Boa noite a todos e a todas. Mais uma edição do programa Diálogo Popular, um programa da Secretaria Nacional de Movimentos Populares do Diretório Nacional do PT. Hoje nós estamos aqui com a honra de receber nosso companheiro Raimundo Bonfim, que estava antes de começar o programa aqui contando a sua trajetória pessoal, que o companheiro é do Piauí, mas que vive aqui em São Paulo há longos anos. A companheira Silvana, que é membro da Executiva Nacional do PT, nós estamos aqui na sede do Diretório Nacional, aqui na Praça da Sé, e nós vamos, na verdade, Raimundo, bem-vindo aqui a nós, é um grande prazer lhe ter aqui, e a gente sempre tem uma pergunta inicial, que com você não pode fugir, que é você contar. Às vezes a gente conhece muito o Raimundo Bonfim, as posições políticas sobre a CMP. Raimundo Bonfim é da coordenação estadual e da coordenação nacional da CMP, da Central de Movimentos Populares. Mas a gente queria um pouco que você contasse para nós a sua trajetória, o início da sua trajetória, como é que foi sair do Piauí, vir para São Paulo, o início da sua militância política. Fale um pouco para nós, Raimundo. Bem-vindo. Obrigado, Ivan, Silvana, obrigado pelo convite. É um prazer estar aqui com vocês, aqui no programa Diálogo Popular. Muito importante esse espaço na nossa militância do dia a dia, esses espaços de rede popular, até para fazer uma contranarrativa, uma contraposição aos meios de comunicação hegemônico, à mídia comercial. É muito importante. Eu sempre que sou convidado para esses programas de imprensa alternativa, eu procuro atender porque eu sei quão é importante. O pessoal da RBA aqui, que é uma rádio dos sindicatos, dos movimentos populares, falaram que no início era uma dificuldade de encontrar um parlamentar nosso, seja estadual ou federal, para dar entrevista. E aí, de repente, o pessoal do programa se dava conta que a pessoa estava dando, o companheiro ou a companheira estava dando entrevista para esses meios de comunicação. Depois que veio o golpe, falou que não, que agora o pessoal vai. Então, eu sempre prezo muito por esses espaços, eu sempre faço um esforço e eu acho que parabenizar vocês pelo início, acho que é o É o quarto, é. quarto programa Diálogo Popular, é muito importante. Bom, eu tenho 53 anos, sou advogado de formação, eu sou um piauiense, adoro aquela terra querida lá na Bahia, vizinha da sua Bahia, Da nossa Bahia. a nossa querida Bahia, né? Eu lembro daquela música, acho que é do Valdir Soriano, Bahia de Cima e a Bahia de Bahia de Baixo, Baixo, né? Que lá isso. rodava muito nas rádios no Piauí. Eu sou filho de agricultor, meus pais nunca tiveram terra, sempre trabalharam na terra dos outros, né? E eu vim para São Paulo com 18 anos e 2 meses. Eu sou de 1964, completei Mundo do golpe. 18, eu fui 2 meses eu fui golpeado. Eu sou 19 de janeiro de 1964, né? Então com 2 meses eu fui golpeado. Em 1982, portanto com 18 anos, eu completei 18 anos em janeiro. Em abril, dia 19 de abril, cheguei aqui em São Paulo. Naquela época, como a maioria dos nordestinos, imigrantes, vim para a cidade grande, Labutar. labutar, sair da miséria, da fome, porque os pais não tinham condição, a perspectiva de estudo lá era muito baixa, né? E vim para São Paulo, mas como todos vêm dessas épocas aí, vem naquela esperança de trabalhar 1 ano, 2 anos, ganhar uns trocadinhos e voltar para a terra natal. E lá, de 82, já vamos 30 e poucos anos, estão aqui em São Paulo, né? 35 anos aqui em São Paulo. Na vida. É uma vida. Enfim, a minha militância, o meu pai, ele participava de sindicatos de trabalhadores rurais, né? Ele não tinha muita consciência política. O sindicato tinha uma importância porque, na verdade, o sindicato dava aquela autorização. É um papel atestando que, de fato, o trabalhador, a trabalhadora era rural para dar direito à aposentadoria, né? Isso antes de 1988, sem essa anuência do Sindicato dos Trabalhadores Rurais, era impossível se aposentar. Então, meu pai tinha. Eu ia com ele, com 16, 17, aos 15 anos, ia com ele nessas assembleias do sindicato. Meu tio chegou a ser vice-presidente do Sindicato dos Trabalhadores Rurais de São João da Serra, mas não era nenhuma consciência política, assim, mas eu gostava daquela movimentação, ia lá com meu pai, via aquela reunião, então o pessoal falava, então eu não tinha a mínima ideia, eu tinha 12, 13 anos, não tinha a mínima ideia do que era um sindicato dos trabalhadores rurais, né? Então gostava de ir com meu pai sempre domingo, aquelas assembleias, né? E então nunca tive militância até os 18 anos. Eu vim começar a militar aqui
Em São Paulo, quando eu cheguei em 1982, eu trabalhei em construção civil, fui ajudante de pedreiro, né? A gente chama de servente no popular, né? Servente, né? O ajudante de pedreiro é o que está na carteira assinada, mas no popular chama servente. Trabalhei em lavanderia industrial aqui pelo centro de São Paulo, trabalhei em padaria, né? E fui metalúrgico também. Na Lipet, uma empresa metalúrgica famosa aqui na região do Ipiranga, em São Paulo. E eu comecei a militar no movimento popular. Eu morei no centro, aqui na Tabatinguera, ao lado da 486, aqui pertinho do PT, quando eu vim para São Paulo. Cortiço, aqui ao lado da quadra dos bancários, de 82 até 85. Morei 3 anos aqui na região central, em Cortiço. Nessa época, trabalhava em construção civil, depois trabalhei em lavanderia industrial. E final de 85, início de 1986, eu fui para uma favela Heliópolis, que eu acho que tu não conhece, mas é conhecida. Os programas sensacionalistas mostram o Heliópolis pelo lado da violência, né? Mas o Heliópolis tem toda uma trajetória de resistência popular, de organização. É a maior favela aqui de São Paulo, tem uns, em comparação com a favela maior, a Rocinha, segundo a favela do Heliópolis. Eu saí daqui, a minha primeira companheira morava na favela e em 85 nós namorava com ela aqui numa firma que a gente trabalhava aqui, fui para o Heliópolis e comecei a ter um contato ali com a favela. Quem me influenciou foi a Teologia da Libertação. Na época, pastoral da favela, mas também tinha pastoral da saúde ali na região Ipiranga, uma região que faz divisa com a ABCD, então tinha muita influência ali do movimento sindical. Ainda em 1985, 86, era muito forte o movimento sindical. Tinha a oposição metalúrgica aqui também em São Paulo. Mas eu comecei a militar em 1986, na favela do Heliópolis. Nós tínhamos uma organização lá de base que tinha, não tinha nem associação de moradores constituída, mas tinha uma organização que chamava de representante de rua. E eu fui escolhido, eu e a dona Maria José, que já faleceu, como representante da rua Conde Xavier. Representante de rua que discutia nas assembleias. O Jânio Quadro era o prefeito naquela época, antes do Cova ganhar as eleições em 1985. E aí eu comecei minha militância na favela do Heliópolis, onde até hoje é a minha fonte, né, inspiradora de beber água, milito lá, participo de uma associação moradores de bairro. Então essa é a minha história. Depois aí eu vim para a Central de Movimentos Populares, na década de 90, me formei em advogado aqui em São Paulo, já no governo Marta, que eu trabalhei no governo Marta, aproveitei lá. Ganhava uns trocadinhos a mais lá na Coab, aproveitei, investi, paguei meu curso de Direito, depois fiz, sou advogado formado na OAB. Então essa é a minha história. E aí como é que vem a... Nesse momento ainda não existia a Central de Movimentos Populares. Não. Você participava dessa organização em Heliópolis, representante de bairro e tal. Como se deu então a criação da CMP e o que é hoje, né, a Central de Movimentos Populares, as entidades que representa, enfim? É, aquela região nossa ali do Ipiranga e Heliópolis tinha muitos movimentos populares, né, influenciado pelo o PT já, mas muito mais pelas as pastorais sociais, então tinha muita influência. E eu sempre, desde o início ali, nós tivemos contato com a ANSU, a antiga Associação Nacional do Solo Urbano, né, contato com a Anampus e tal. Então, quando veio a discussão da Procentral em 1990, aqui para a ideia de criar uma central, nós da região, eu e mais uma companheira, Cássia, que ainda milita ali na região, ali, inclusive lá perto do Celeste, o pessoal que trabalha com o Zé, o Aymar, todo o pessoal ali, nós fomos representando a região para uma plenária em 16 e 17 de fevereiro de 1990. Olha que memória! Em Campinas, né? Em Campinas, e de lá eu fiquei na coordenação pró-central de movimentos populares, dia 16 e 17 de fevereiro, num seminário lá na Metodista, ali na região de Campinas, Piracicaba, melhor dizendo. 16 e 17 de fevereiro de 1990, em Piracicaba, foi ali que eu comecei a militar na Central de Movimentos Populares. Desde então, eu sempre acreditei que é importante a gente ter o trabalho de base, a organização, mas é muito importante você ter essa articulação para você atuar nas questões gerais. É o que me move assim, nessa vida de CMP, de Frente Brasil Popular. Vamos dar só um minuto do intervalo e daqui a pouquinho a gente volta.
Mais de 20 mil militantes participaram dos nossos encontros estaduais. E mais de 1.400 delegados fazem parte do maior encontro setorial da história do nosso partido. O partido que valoriza as organizações e os movimentos populares. O processo dos setoriais do PT é um momento de diálogo do PT com os movimentos sociais, de diálogo do PT com a luta social. Foi um momento muito rico, participativo, politizado e programático do PT. O PT é o único partido que se organiza por setoriais. No nosso partido, você pode militar no setorial de educação, de saúde, do combate ao racismo, do LGBT. No PT, você atua na área ou na categoria que você exerce na sociedade. É assim que nós vamos fazer o PT cada vez mais ouvir a voz das ruas, ouvir a voz do povo. O partido que tirou 36 milhões da pobreza e criou 22 milhões de empregos. O partido do presidente e das presidentas que governam com o ouvido no coração do povo e mudaram, para sempre, a história do nosso Brasil. A gente acabou com a fome nesse país, a gente diminuiu o sofrimento do povo pobre, a gente acabou com a segregação de pobre não poder entrar numa universidade ou não entrar numa escola. Não se preocupem com o Lula. O Lula é uma pessoa. O que eles têm que se preocupar são com milhões e milhões e milhões de mulheres e homens que querem mudar e que querem mudar esse país. Lutei contra a ditadura. Venci a tortura, venci o câncer. O meu amor à vida, os meus ideais, as minhas paixões, a minha obsessão pelo sonho, o meu vício de esperança, me ajudaram a vencer todas as dificuldades. Agora, o que me leva adiante é minha paixão pelo Brasil e pelo povo brasileiro. Faça parte dessa mudança. Feliz ao PT. Olha, nós estamos aqui de volta com Raimundo Bonfim e a gente queria lhe perguntar, Raimundo, sobre, Silvana perguntou sobre a CMP, nós estávamos fazendo uma pesquisa e a CMP, como você é bom de data, foi fundada de 28 a 31 de outubro de 93 em Belo Horizonte. Eu queria que você falasse um pouco como se deu esse processo da fundação da CMP em 93 e fazendo o paralelo da CMP hoje, por favor. Muito bem. Eu tive a oportunidade de participar de todo esse processo. Eu fui da coordenação nacional da Pró-Central de Movimentos Populares, como eu estava falando no bloco anterior, desde 17 de fevereiro de 1990, quando a gente fez uma plenária aqui no estado de São Paulo, com vista à criação da CMP. Bom, não dá para falar da CMP sem falar da ANAMPS. A ANAMPS era uma articulação de movimentos populares e sindicais, que não era uma articulação de movimento social nem sindical, era uma articulação de pessoas. Então, Frei Beto, Lula, Olivo Dutra, tinha ali no final dos anos, início dos anos 80, criaram esta entidade que eles chamavam ANAMPS. Era uma articulação de pessoas, formadores, educadores populares, e o objetivo da ANAMPS era estimular a criação de instrumento da classe trabalhadora, já que os instrumentos a gente chamava de pelego, que não tinha, né, viviam em aliança com o Estado, etc. E tal. Então, a ANAMPS teve um papel fundamental na criação da Central Única dos Trabalhadores, e quando a CUT foi criada, a ANAMPS ficou só o braço popular. Então, Frei Beto, Pedro Pontual e outros falaram, não, já que a gente tem uma central sindical, temos um movimento do campo, temos um partido político, era o PT, nós precisamos ter um instrumento que congregue os movimentos populares urbanos. Olha a história aí, né? Os movimentos populares urbanos. Teve um amplo debate no Partido dos Trabalhadores se era importante criar uma central de movimentos populares ou teríamos um departamento comunitário na Central Única dos Trabalhadores. Esse debate foi vencido. A ideia, né, dentro da CUT, também no interior do PT, de que não, o movimento sindical é uma coisa, tem uma natureza política, uma tarefa, o movimento popular é outra, embora tenha que atuar junto, em comum, mas era importante ter uma central de movimentos populares. E no final dos anos 90, para o início dos anos... final dos anos 80 para o início dos anos 90, também foi um momento de criação de entidade de movimento popular de forma específica, porque nós tínhamos já
muita organização nas bases, na periferia, Associação de Moradores Sem Teto, Movimento de Saúde, de Mulheres por Creche, Movimento de Crianças e Adolescentes, mas de forma muito fragmentada, e aí começou-se a criação de entidades. Então criou o MOP, Movimento Popular Nacional de Saúde, União Nacional de Movimento Moradia, Meninos e Meninas de Rua, vários movimentos nacionais, todos eles articulados a partir da base, mas que teria que ter articulações em âmbito nacional, principalmente no início dos anos 90, final dos anos 80. Em 1989, a ANAMPS foi extinta e a gente criou a Comissão Procentral de Movimentos Populares, que teve esse debate, inclusive, de 1989 até 1993, nós fizemos seminários na academia, no movimento popular, discutindo o que era mesmo a importância de ter uma central de movimentos populares e de qual que era a sua função, qual que era a sua missão. Então foram 4 anos de debate para chegar na fundação da CMP, que foi exatamente como você falou, no primeiro Congresso de Movimentos Populares, de 28 a 31 de outubro, em BH, com 950 delegados e delegadas de 22 estados da federação. O Lula estava lá na fundação, o Frei Beto, enfim, várias figuras. Foi um congresso, para além dos delegados, com 1.500 pessoas entre observadores e convidados. E a nossa tarefa, o que levou a gente a criar a Central de Movimentos Populares, que era necessário a gente potencializar a luta específica, mas ter um espaço que congregasse esses movimentos para atuar nas lutas de caráter mais geral, porque era muito fragmentado. Ainda são fragmentados, são muitos. Mas é importante a gente ter um espaço. Como que a gente vai se relacionar com a CUT, com o MST, se a gente não tem um espaço? Imagine milhares de movimentos específicos não ter uma entidade, não ter um organismo que pudesse se relacionar com os outros movimentos que a gente chama de parceiro, né? Raimundo, então, quantas entidades hoje? Ah, nós perdemos o controle, porque a cada dia entra uma entidade, mas em âmbito nacional deve ter 400, 500 entidades filiadas à CMP, só que em São Paulo são mais de 100 entidades, são muitos grupos regional. É até uma característica diferente do movimento sindical, porque a gente não exige, inclusive, formalidade. Então, se tem um grupo do movimento de saúde, ou de Sem Teto, uma associação de morador, um movimento cultural lá na periferia, que é progressista, que tem uma visão progressista, a gente também não entra nem nessa burocracia. Então, entra todo dia, a gente não tem nem condição de mensurar. Então, naquela época, como você falou, para finalizar, nós fundamos em 93, estava no início de implementação do projeto neoliberal. Isso. Lembra que Itamar Franco, ali de forma tímida, mas Fernando Henrique com muita força, né, na implementação do projeto neoliberal. Então, nós fomos criados, inclusive o nosso eixo era a defesa das políticas por participação popular, que se chocava com a diminuição do papel do Estado. Então foi um momento de muita resistência ali durante toda a década de 90, aí já vem, participamos já do Fórum de Luta Terra, Trabalho e Cidadania, etc. e tal. E hoje, para fazer um paralelo, como você perguntou, daquela época, nós estamos num momento onde também é um enfrentamento do que a gente defende, com políticas públicas, construído com participação popular, no sentido de acumular força, porque, na verdade, o horizonte da CMP, o objetivo central final, está na sua resolução, é a construção do socialismo. Mas, para chegar à construção do socialismo, nós vamos acumulando força, disputando hegemonia na sociedade, através da luta pelas políticas públicas, criando condições de melhoria na qualidade de vida da população e fazendo um debate político. Raimundo, e nesse momento, né, então vocês tiveram a criação em 93, aí todo esse momento de luta, né, em defesa de políticas públicas e melhoria de vida da população, e viemos, elegemos os nossos governos, né, tivemos um momento aí de conquistas importantes para os trabalhadores e sofremos o golpe, né, em 2015. E hoje, assim, a importância, eu sei que a CMP hoje participa da Frente Brasil Popular, né? Então, além de ter essa organização dos movimentos, sindicatos e tal, tem uma coisa mais ampla, né, no campo, que é a Frente Brasil Popular. Eu queria que você falasse dessa relação da CMP com a Frente. É muito importante, Silvana, a tua pergunta. Nós, da Central de Movimentos Populares, apostamos muito na Frente Brasil Popular. Aliás, nós sempre apostamos, além de ter uma central de movimentos populares que congrega os diversos movimentos populares de Sem Teto, de saúde. Porque tem muita gente que erroneamente imagina que a CMP é uma entidade de moradia. É. A gente até compreende, porque a nossa base, 60% ou mais, é moradia mesmo, porque é um dos maiores movimentos populares urbanos. Mas tem saúde, tem grupo de mulheres, tem comunidades tradicionais aqui na Baixada Santista, várias comunidades tradicionais ligadas à CMP. Tem quilombolas em algumas regiões nossas, tem comunidade aqui em São Paulo, tem comunidades que lutam contra a intolerância religiosa. Então, a gente tem uma vasta diversidade de movimentos populares,
filiado à CMP, principalmente quando você vai para as bases, né? Região aqui no estado de São Paulo, por exemplo, nós estamos organizados em 8 CMPs regionais. Obviamente, o movimento de moradia é o maior, o movimento de sem-teto é o maior. Então, nós sempre apostamos que é importante articular a central de movimentos populares para congregar esse movimento popular para uma luta de caráter mais geral, sem abdicar da luta específica. E um segundo elemento que nós achamos sempre e apostamos também é a articulação entre os vários movimentos sociais. A CMP participou na década de 90 da formação e da criação e da sua coordenação do Fórum Terra, Trabalho e Cidadania, quando nós fizemos aquelas grandes mobilizações ali, principalmente no segundo governo Fernando Henrique, contra as privatizações, contra o desemprego, a miséria. Então, nós participamos do Fórum Terra, Trabalho e Cidadania, da CMS, da Coordenação dos Movimentos Sociais, e fomos, digamos assim, um dos que, ao lado do MST, Levante Popular da Juventude e outras entidades, que apostamos desde o início na criação da Frente Brasil Popular, que tem tido um papel importante nessa resistência. Então, apostamos muito na Frente Brasil Popular, sem desmerecer outros espaços, mas achamos que a Frente Brasil Popular tem uma capilaridade nacional. As maiores entidades do movimento social, sindical, popular, estudantil, camponês, compõem a Frente Brasil Popular, e nós apostamos muito na Frente Brasil Popular. Na verdade, esse programa aqui também é um programa histórico, porque o relato de Raimundo sobre o surgimento da CMP e antes da CMP, eu acho que vai servir muito, não só para agora, mas para o futuro. Vamos dar mais um intervalozinho e daqui a pouco a gente volta. Chegou a hora de construir o Brasil que o povo quer. E para isso, vamos ouvir todos os brasileiros e brasileiras. O site brasilqueopovoquer.org.br será o nosso canal de escuta e diálogo com você na internet. Isso mesmo! Você vai poder opinar em temas essenciais para o nosso país, como educação, saúde, segurança e futuro. Vai votar nas propostas e dar a sua sugestão. Tudo de maneira livre e aberta. Além dessa plataforma online, as pessoas serão ouvidas em centenas de cidades. Depois, o resultado final desse processo de participação será base para a construção de um novo programa para o Brasil, pelo diálogo entre a direção do PT, estudiosos e nós, o povo brasileiro. Tudo de maneira livre e aberta. Em eventos ao vivo e transmitidos pela internet. Juntos vamos construir um programa para fazer o povo ter orgulho do Brasil novamente. Raimundo, a CMP está em fase de congresso, né? Realizou recentemente os congressos estaduais e vai realizar agora o Congresso Nacional. E aí vocês, é óbvio, né, debatendo a conjuntura, a participação na frente, como você colocou, o papel da CMP na frente, e vocês, obviamente, estão discutindo 2018, né? Eu acho que essa é a principal questão, né, que nós temos aí na frente, o principal desafio da conjuntura, que é a eleição de 2018. Queria que você falasse um pouco disso, como vocês estão vendo, qual é a posição de vocês. Silvana, Ivan, nós estamos discutindo a questão de 2018 baseado em dois elementos. Primeiro é que nós defendemos o direito do Lula ser candidato. Isso é uma coisa que para nós é sagrado. Quer dizer, o direito do Lula e de qualquer que seja a pessoa ser candidato. Inclusive aqueles adversários mais abomináveis que nós pudemos aqui elencar. É uma questão de democracia, as regras estão aí. Quer dizer, tem uma legislação eleitoral que diz que as pessoas, cumprindo determinados requisitos, podem ser candidatos. Então, nós repudiamos essa perseguição, essa tentativa do Poder Judiciário, de amplos setores da elite, porque não dizer, da tentativa de impedir que o ex-presidente Lula possa disputar as eleições. Então, essa é uma primeira questão. Segundo, e não só pelo direito, nós achamos que o Lula tem condições, tem autoridade moral, tem credenciais para representar o campo democrático popular. Se não for tão o campo democrático popular como um todo, nós respeitamos as opções, mas o Lula que melhor simboliza
nesse momento... Fala de que a eleição sem Lula é golpe, né? A eleição sem Lula é golpe, é uma fraude. É uma fraude. É impossível você imaginar, impedir um ex-candidato, um ex-presidente da República a disputar as eleições. Então, essa é a primeira questão. Segundo, formalmente nós vamos realizar o nosso congresso, estamos num processo de congressos estaduais, regionais e municipais. O nacional será em abril de 2018. E certamente lá nós vamos tirar uma posição formal sobre as eleições de 2018. E eu vou defender que a Central de Movimentos Populares indique apoio o voto e a campanha e se empenhar na eleição do presidente Lula. Mas nós também achamos que ganhar as eleições em 2018 é importante, mas não é o suficiente. Nós precisamos voltar a discutir, se articular os movimentos sociais para nós alterarmos a correlação de forças agora, porque chegar em 2018... É importante eleger o Lula, mas se elegeu um Lula com uma baixa bancada de deputados estaduais e federais em Brasília, com a sociedade, com o comportamento, com as teses de direita em um momento de crescimento na sociedade, nós vamos ter dificuldade de fazer as mudanças, de revogar a reforma trabalhista, de revogar a PEC 95, que congela por 20 anos os recursos das áreas sociais. Então, nós, enquanto Central de Movimentos Populares, nós defendemos um processo de eleição casado numa disputa forte de hegemonia na sociedade para a gente alterar a correlação de força para poder ter... Senão o Lula vai ficar refém da Câmara, do Senado, refém das elites, sem ter condições, inclusive, de fazer a revogação de várias medidas golpistas que o governo Temer implementou nesse ano, e sem condições de fazer também as reformas estruturais, que nós não tivemos condições, até acho que nós tínhamos condições. Tivemos, assim, medo de enfrentar e fazer as reformas estruturais que o Brasil tanto precisa. Então, eleição é importante, mas é importante a gente alterar a correlação de força na sociedade com muita mobilização e um enfrentamento de forma mais contundente, defendendo as nossas teses progressistas de esquerda na sociedade. A gente sempre tem uma pimentinha aqui para os entrevistados, né? E a gente até agora estamos no último bloco e a gente não fez nenhuma pimentinha para você. Quero saber o seguinte, Raimundo Bonfim é candidato a deputado federal ou deputado estadual aqui em São Paulo? Não, de maneira nenhuma. Eu sou candidato a ajudar a construir, fortalecer o Movimento Popular, a CMP, a Frente Brasil Popular. Eu sou filiado ao Partido dos Trabalhadores, o único partido que eu sou filiado desde 1986, 87. Inclusive, já disputei o Diretório Municipal do PT. Fui candidato a vereador aqui na capital em 2000. Tive uma boa votação, naquela época 9 mil votos, elegia com 13. Fiquei na terceira suplente quando a Mata ganhou. Mas desde então, já são 17 anos, o pessoal sempre fica fazendo essa pergunta. Eu falei, não... Então, os deputados vêm discutir comigo, até pedir apoio. Eu falei, se eu tivesse voto, eu seria candidato. Então, eu sou candidato a ajudar, tenho me esforçado aqui, acho que a Silvana, que é aqui de São Paulo, mas acho que vocês também, tentar consolidar cada vez mais a Central de Movimentos Populares. Eu acho que nessa última conjuntura é reconhecido que nós tivemos um papel importante nas mobilizações, junto à Frente Brasil Popular, junto ao PT. Então, sou candidato a gente, né, continuar nessa empreitada de resistir o golpe e, obviamente, se empenhar nas eleições de 2018 para contribuir na eleição de companheiros e companheiras, seja deputado estadual ou federal, e, sobretudo, na eleição para governador e presidente da República. Não sou candidato em eleições para cargo eletivo, sou candidato a militar e continuar nessa nossa luta no movimento popular, na CMP. Temos também aqui vários parceiros que estamos juntos, o MST, o Levante Popular da Juventude, o MAB, CONEM, a CUT, a própria CTB, que é o pessoal ligado ao PCdoB, né? Então, nós temos um trabalho aqui de movimento popular que é a nossa praia, digamos assim. Eu sou filiado, milito no partido, mas a minha prioridade, assim, digamos, 99% é a construção e a militância no movimento popular. Raimundo, saiba que a Secretaria Nacional de Movimentos Populares está inteira à disposição da CMP, o Diretório Nacional, a Executiva Nacional do PT, nós estamos à inteira disposição de vocês, nós estamos chegando ao final do nosso programa, aí a companheira Silvana podia fazer as considerações finais e depois o nosso entrevistado de hoje. Não, agradecer, né? Agradecer ao Raimundo, agradecer aos companheiros e companheiras que têm acompanhado, né, os nossos programas. E é isso, também acho importante esse espaço, né, que a gente disponibiliza, porque foge da mídia tradicional e hoje essa importante participação do Raimundo. Obrigada.
Eu que agradeço, Silvana, Ivan, foi um papo muito agradável. Eu gosto assim porque a gente também tem a oportunidade de emitir opinião, mas também esclarecer o que é a Central de Movimentos Populares, a Frente Brasil Popular, porque, infelizmente, esperar isso da grande mídia seria até uma ingenuidade da nossa parte. Então, obrigado. Então, na verdade, Raimundo, foi ótimo lhe receber aqui, foi uma grande entrevista. A gente queria agradecer à Secretaria Nacional de Comunicação do PT, ao nosso secretário Carlos Henrique Árabe. Queremos agradecer toda a equipe da Fundação Pessoal Brahma que está aqui trabalhando, toda a equipe de comunicação do PT Nacional, da Executiva Nacional do PT, a direção da Fundação Pessoal Brahma que tem nos ajudado muito. Um abraço a todos e até o próximo programa. E a todas. E a todas. A todos e a todas. Um abraço, boa noite.